Salve galera, eu tô aqui no começo do vídeo para explicar o que aconteceu. E é o seguinte: eu voltei naquele servidor que eu fiz, que eu matei umas pessoinhas com e-mail psicopata, mas é web vida, web noias, web assassinatos, então não tem importância. Só que eu voltei com dois amigos meus e a gente fez um estrago muito maior. A gente foi banido, a gente voltou com arma, foi potente. Os vídeos ficou muito longo, então eu vou dividir em duas ou até três partes, eu ainda não sei. E eu sei que tô há 3 semanas sem postar vídeo. É, demorou pra sair a parte 2. E com certeza vai demorar um pouquinho mais pra sair a parte 3. Mas eu espero que gostem. Foi muito divertido. A gente ficou 2 horas jogando nesse servidor. É, a gente ficou 2 horas até risando por de um servidor de RP. E espero que gostem do vídeo. Abraço. Ué, mano, chegou três cara de um carro preto. Ah, Bora, xexi. bora. Mano, você matou os caras do carro preto, mano. É a polícia, velho. Ah, não sabia, mano. Aí não tem skin pra Calma mim. aí, sai daí, rapaziada. Peraí, peraí. Wesley CD de Milagre gravando tudo, hein? Essa é dos parceiros da pisada. Estourou! E assim, ó. Hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior ostentação. Desce uísque, Red Bull, cerveja de litrão. Hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior ostentação. Desce uísque, Red Bull, cerveja de litrão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E a menina tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E a menina tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. Chicrinha Entretenimento, meu parceiro é de volta, tamo junto, hein? Isso! Ó o swing assim, ó. Hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior ostentação. Desce uísque, Red Bull, cerveja de litrão. Hoje eu vou pra farra, só volto de madrugada. Olha, a mulher não manda em mim, mulher só manda em casa. Eu chego na balada na maior ostentação. Desce uísque, Red Bull, cerveja de litrão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. E as meninas tudo louca, vai descendo até o chão, até o chão, até o chão. Com a mão no paredão. Equipe Transvisica, meu parceiro Galeguinho Fio até entrega, estourou, hein? Eu fui banido por quê? Eu não fiz nada.